Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu nome é Luciano Pires e este é o Videocast na Cata. Hoje eu vou continuar falando sobre preço. Eu vou falar, na verdade, sobre percepção de valor. Percepção de valor. Você lembra que um videocast atrás eu comentei sobre a questão dessas duas palavrinhas, a palavra percepção com a palavra valor. Hoje eu quero falar um pouquinho mais sobre valor. Como é que a gente faz para determinar o valor das coisas? Para isso eu vou recorrer a Philip Kotler, o mestre do marketing, que um dia faz uma pergunta interessante. Kotler pergunta: quanto vale essa garrafa d'água? Se eu perguntar para você quanto vale essa garrafa d'água, você vai dizer quanto, hein? Ah, vale R$2, vale R$3, vale eu não sei quanto vale, depende. O Kotler diz o seguinte: para determinar quanto vale essa garrafa d'água, eu tenho que entender os benefícios que ela me traz e comparar com o custo que eu tenho para obter essa garrafa d'água. E ele monta uma tabela assim. Primeiro ele fala do valor da imagem. Valor da imagem, cara, isso aqui não é uma garrafa d'água, isso aqui é uma garrafa d'água Bonafonte. Olha só, quanto vale essa garrafa d'água Bonafonte? E se fosse uma água Dom Perignon, quanto valeria? Em seguida, o Kotler fala do valor pessoal. Eu tomo essa água desde que eu era criança, cara. Eu amo essa água. Quanto vale esse valor pessoal que eu dou para ela? Em seguida, ele fala do valor do serviço. Quando eu compro, os caras levam na minha casa e entregam geladinha. Mais que isso, eles colocam no lugar. Quanto vale o serviço que vem junto com esse produto? E por fim, ele fala do valor do produto em si. Olha a garrafa, olha o design, olha esse rótulo, olha o acabamento, olha que beleza. Quanto vale o produto em si? Depois, Kotler vai falar do custo e ele começa falando do custo psicológico. Pô, eu conheço essa marca, eu já tomo há muito tempo. Vem cá, eu vou ter que mudar de marca. Qual é o custo dessa mudança? Vou ter que confiar outra vez? Depois, ele fala do custo da energia e do tempo. Eu já sei onde vende. Eu fiz contato, o fornecedor me conhece, ele já fatura para mim. Eu sei quantas eu preciso usar por mês, eu conheço tudo. Eu vou ter que fazer de novo, cara. Vou ter que estabelecer esse contato, começar tudo outra vez. Quanto custa esse tempo? Quanto custa esse esforço? E por fim, o Kotler fala do custo monetário. E ele diz o seguinte: só quando eu olho o valor de cada caixinha dessa e quando eu comparo os custos com os benefícios, eu tenho valor. Valor, que pode ser R$1. Pode ser R$20, pode não ter preço. Isso aqui é muito interessante no Brasil, eu gosto muito desse quadrinho aqui, porque eu acho que ele serve muito para países que têm aquilo que eu chamo de democracia comercial. Países que têm tanta escolha, tem tanto produto de qualidade, que você acaba tendo a opção de escolher o que você quiser. Aqui no Brasil, não é assim. Aqui no Brasil, quando a gente pergunta para uma pessoa quanto é o valor, qual é o valor de alguma coisa, sabe o que ela consegue responder para nós? Ela só consegue dizer o preço. Preço. As pessoas confundem valor com preço, porque o preço elas conseguem ver. Elas não conseguem entender o valor de cada caixinha dessa. Elas não conseguem entender o que se passa. Se eu não consigo entender o valor, eu não posso pagar por isso. Ou eu fui incompetente como vendedor de passar para a pessoa o quanto vale cada caixinha dessa aqui, dela entender o valor, ou ela não consegue entender, porque ela não tem repertório para isso. Se a pessoa não consegue entender o valor de algo que eu estou oferecendo para ela, ela não vai pagar por isso. É simples assim. Lembre-se, portanto, que valor é o resultado da comparação entre custos e benefícios. Quem só vê custo só entende preço. Por isso eu deixo você hoje com uma frase de ninguém menos que o escritor Oscar Wilde, que um dia escreveu assim: hoje em dia, conhecemos o preço de tudo e o valor de nada. Gostou disso, hein, cara? Se você está confundindo preço com valor, você já perdeu. Se o teu cliente só consegue enxergar preço e não consegue enxergar valor, você vai perder para um chinês. Este é o Videocast na Cata, que foi criado para trazer para você algumas opções, algumas provocações, um estímulo para olhar o mundo de uma forma um pouco diferente. Se você gostou, compartilhe. Se você está assistindo pelo YouTube, olha aqui, ó, assina o canal, coloca ali embaixo um gostei, bota um ok, conte para as pessoas, compartilhe as ideias que nós estamos passando aqui. No próximo programa eu ainda continuo nessa área do preço e valor. Dessa vez eu vou apresentar para vocês a árvore de valor. Não perca!